que bora, gente. A Drica prometeu e está aqui trazendo um programa muito especial para vocês, né? Hoje, invadindo essa cultura maravilhosa que eu amo de paixão, que eu tive o prazer de conhecer aí há alguns anos atrás, né? E que eu vou, que eu participo dos encontros, das festividades, porque eu acho, além de tudo, né, de trazer essa experiência de pertencimento cultural, né, da humanidade, um charme tremendo, né? E uma tradição muito bonita. Então, eu estou aqui hoje visitando um dos restaurantes mais visitados de Curitiba, né, que é o Ambê Gastronomia, né, que traz essa gastronomia indiana e esse sucesso, né, essa autenticidade dessa tradição. Estou aqui com a nossa convidada especial, que é a Shweta, que vai se apresentar para o nosso público e contar um pouquinho da história dela e, principalmente, né, o porquê de abrir um restaurante indiano no meio do centro de Curitiba. Né, nós estamos aqui no coração, né, de Curitiba, próximo do Shopping Miller, né, da grande praça aqui dos famosos pelados, que nós chamamos, né, e também a chegada dela, né, que correu em 2014 para estar chegando aqui no Brasil e mostrar um pouquinho desse espaço maravilhoso. Vamos lá? Tudo bem, Shweta? Tudo bem, Drica. Muito obrigada por essa oportunidade. Para mim, conversa sobre nós, como a gente cheguei aqui no Brasil. Esse restaurante era um sonho sempre. Então, primeiro eu vou conversar sobre nossa, como a gente cheguei aqui no Brasil. No 2014, trabalhei com meu marido, precisava abrir um negócio indiano aqui no Curitiba. Então, não era importante Curitiba, mas ele escolheu Curitiba porque é uma cidade muito bonita, muito calma do que outra cidade do Brasil. Então, a gente chega aqui no Curitiba. E depois, devagarinho, era no meu sonho que vamos abrir um negócio próprio meu aqui, para pessoas conhecerem sobre comida autêntica da Índia, que é mais importante para a pessoa saber. Porque aqui muitas pessoas não conhecem o que é... Confunde muito. Isso, né? Confunde, que tem muita pimenta, não tem sabor, não tem... tem mistura de muito temperos, mas esse é um processo. Comida indiana é um processo que você pode seguir e pode fazer uma comida bem tranquila. Então, essa é uma... E quando a gente fala em autenticidade, a gente fala em tempero, principalmente. Então, assim, tudo aqui na gastronomia do restaurante, gente, é indiano mesmo. Indiano mesmo. Indiano de raiz, o que eu aprendi com minha avó, minha mãe, minha sogra na Índia. Eu tudo trazer aqui para vocês, experimenta comida indiana. Pode aprender também, ou dar algumas aulas também, para você dar oportunidade para aprender a fazer na tua casa. Então, esse é um sonho que eu fico muito feliz e gratidão para Deus que deu essa oportunidade para mim, para conhecer brasileiros, né, para uma comunicação mais perto de vocês. Isso. Gente, agora se você acha que parou por aqui, não, Cadore vai apresentar para vocês agora um pouquinho do restaurante Ambê. É, né, uma linda festa que nós fizemos lá, né, onde o Ambê está localizado, no Cadore, que é um grande espaço gastronômico, né? E a gente vai mostrar para vocês, né, um pouquinho da uma das festividades, né, mais conhecidas. Índia é um lugar que todo mundo sabe como é nossa festividade. Muito colorido, dança, animação. Tem algumas que a Drica vai mostrar para você. É um festival de cores, tem o festival das luzes, festival das muitas coisas. Então, esse festival que ela vai mostrar para você é um grande festival da Índia. E foi uma das mais coloridas e mais bonitas, que traz muito o nosso carnaval, né? Então, vou mostrar para vocês. E, claro, a gente não pode deixar de contribuir um pouquinho com a história, né, dessa tradição também, contada lá na tua casa, logo após a pandemia, né? Foi uma reunião muito bonita, onde eu tive o prazer de conhecer essa família com uma intimidade bem maior, né, e mostrar um pouquinho, invadir a casa dela. Então, bora lá assistir tudo isso com a gente, que daqui a pouquinho a gente está de volta. Vamos lá. Gente, lembrando vocês aí, a Drica vai deixar um vídeo daqui a pouquinho explicando o que é o Dia de Holi, né? Isso. O que é a festa, numa entrevista lindíssima que a gente fez ainda na pandemia, né, Shweta? Isso, isso.
foi lá na casa da Chueta, a gente se organizou, se reuniu lá e foi uma festa linda também em família. Aquele prato que está no cardápio hoje, tem receita lá no aquele vídeo, que de Happy Holi. Olha isso. Aí, gente, então não dá para perder. Para o povo lá, Chueta, o que, que é essas cores? O que, que é? Vamos lá, vamos fazer um resumão. Isso, essa cor chama Gulal na Índia. É nossa sorte que a gente acha isso aqui no Mercado Livre. Então tem bastante cores para brincar Holi. No Holi na Índia a gente brinca com essas cores, colocar no rosto de pessoas, chama Happy Holi. Uhul! Para ficar lindo, colorido, isso, né? Feliz. Olha só, gente. Esse é aquele dia que você pode falar para mamãe, para papai. Eu vou colocar todas as cores para a Drica. Oba! Gente, a energia é muito legal, né? Desse dia festivo, né? Camisetinha, tudo combinando aí também. Olha só. E fora a comida, que é um dia diferente de comida também, né? Comemorar também com cores, né? Com cores. Combinar aí essa diversidade que nós temos aí em nossa Curitiba e nosso Paraná. Nossa festival indiano, aqui a gente faz eventos, nossa comemoração, você não perde. Você vem aqui e conhece mais de cultura indiana. Isso aí, falou muito bem a palavra cultura, gente. Essa é a beleza do nosso país, né? Do nosso Paraná, essa diversidade, pluralidade cultural. E que o pé na estrada leva aí também pra tua casa, sempre. Tem colorido, tem muita decoração. A música indiana tem um papel muito importante nos dias de festa. Essa também, né, Chueta? Sim, música indiana, essa a gente colocou especial de Holi. Pera, para tudo então. Vamos começar então. Claro, eu não podia deixar essa data passar em branco, né? E a gente veio aqui, sim, a gente vai falar de um assunto bem bacana, que é nada mais é do que nós vivemos num Brasil multicultural, né? Então temos que apresentar diversas culturas, diversas formas de cultura, né? Como uns comemoram o carnaval, outros comemoram Páscoa, Réveillon, Ano Novo, cada país, cada continente tem sua forma de comemorar, né? Em cada país específico. E nada melhor do que falar, né? Hoje caiu muito bem isso, inclusive, né? O assunto. Sim. Que é uma, gente, é bem, bem interessante, ó. Tinca, camiseta, camisa, cor branca, misturada com cores. O que será? Que significado que tem tudo isso? Então hoje a gente vai bater um papo a respeito disso, a gente vai falar um pouquinho da culinária desse dia também, né? E o que, que é falado, como é feito e como que estaria sendo hoje, né? Olha a diferença, gente, estamos aqui, né? A família festejou sim, né? Da forma que eles festejam, né? De uma forma um pouquinho menor, né? Chega também, até por causa da própria pandemia. Mas principalmente, qual que é o nome dessa comemoração, o significado dela, Chega? Significa é bem antigo, que tinha uma história de uma família que uma rei, o Hiranyakasha, irmão dele estava Holika, o nome dela é Holika, entende? Então... Era como se fossem namorados? Não. Família mesmo? Família. Família. Que é uma ria. Ele era bem ruim. Reino. Bravo. Sim. Ele recebeu uma... Antes disso, a cultura indiana tem três deuses que está controlando o mundo, ok? Certo. Chamada Shiva, Brahma e da Vishnu. E nós chamamos de Brahma, Vishnu, Mahesh. Uhum. Esses são três nomes deles, ok? Lembra que a gente falou disso naquela entrevista também passada. Isso. Quando você fez uma oração para eles muito forte, e na Índia, cultura indiana, você pode fazer isso, oração para 10 anos, 15 anos, eles vão para o céu, eles vão falar quem que você quer, o que você quer, ok? Eles falam sim, e você vai ficar tanto. Se eles falam, você tem uma, essa oração que você está fazendo para tantos anos, para ferir eles, fica ele feliz, ele chega, ele vai dar uma coxa, ele fala assim, que você, quem que você quer, você vai ganhar. Porque é história de elefante. Vocês vão conhecer um pouquinho mais. Tá, sim. Nessa história de nós,
a rei, a Hirna Kashya, era uma rei não era boa, era tão ruim, ok? Ela fez uma oração para Brahma. Ele recebeu uma coisa que eles não vai, ninguém pode morder eles, não humano, não é, é de animais, eles não vai morder, não terra, na nuvem, nada. Invencível. E quase invencível, uhum. Ok? Quando recebeu de coisas, eles ficam muito, como chamado dele, ele fala que agora ele é Deus, porque eles, ninguém pode. Sim, com ele. Ninguém pode morder eles. Certo. Mas, mata ele, okay? Mas criança deles era bem diferente, chamada Prahlada. Ele era uma devote, como que fala? Devote de Lord Vishnu. Falando muito oração e Deus Vishnu. E ele estava aqui, eu não gosto do Vishnu, uhum. Eu não gosto do Vishnu. Tipo era isso. Contra. Teve mais uma coisa, que eles não vai, eles têm um vestimento que eles usam quando fica na fogão. Eles não pegam o fogão quando ele fica morrer. Não vai morrer. Ela não vai morrer. Ela não vai morrer. Okay? É uma roupa de defesa, assim. Roupa de defesa. Santo, roupa de defesa. Com uma proteção. Proteção, ok? Tá. A irmã dela, de ele. Nome Holika. Nome era Holika. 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 O quê? Holika. Isso. Sim. Eu falo que pega a filha e fica na fogão. Ah, sim. Que malvado. Isso. Mas. Hã? Porque o pai dele, Hirna Kashyapu, tentei bastante vezes que para ela morrer. Porque ele chama muito Vishnu, muito, sempre ele oração do Vishnu. Sim, proteção. Hirna Kashyapu estava pensando que não, eu não quero esse filho. Ai, gente, vocês viram que só tem coisa triste, um perde a cabeça. Não conseguiu, vamos? Sim. Mas depois, quando ela fez, ela pegou para lá e fica na fogueira, fogueira, né? Fogueira. Fogueira. O que aconteceu? A Vishnu tirou a vestimenta. De vestimento deles, colocou lá na prelada, ela mordeu e morreu. Ela morreu e de ele. E ele ficou protegido. Ficou, estava orando, bicho, bicho. Olha, gente, como vale a pena orar, viu? Sobre isso, que essa Holika que ele está fazendo é uma celebração de. A morte dela, então. Não. Como a, isso? A proteção. Como proteção é uma. Como a defesa de. Contra a Holika. Legal, agora entendi. Então, assim, é comemorando que ficou viva. Sim. Ficou viva, é vivo. Coisa boa, sim, coisa boa vai. Quem que Deus vai proteger, coisa boa, é ruim sempre vai ficar independente de quantos fortes que você tem. Uhum. Se você tiver tua proteção ali, não importa quantos que vão vir te dar a pedrada ali, você vai estar protegido. Protegido. Olha que bonito, gente, que legal. Isso é diversidade, isso é multicultural, né? Isso é trazer para vocês um pouquinho, né? Dessa cultura de vocês, da crença de vocês também, né? E das comemorações também, que é tão importante, né? Doce. Doce. Eu fiz essa com leite em pó, cozinhei bastante, cozinhei com ghee, nossa manteiga. Você lembra eu fiz, faz aquele ghee caseira? Uhum, viu? Sim. Esse fiz muito cozinha com ghee, depois eu adicionei açúcar, mais castanha de caju, amêndoa, uva passa. Depois isso, massa crocante, frita. Tipo pastelzinho, né? Não, gente, não é tipo pastelzinho. Ela foi humilde agora. Muito bom. Que delícia. Então, isso aqui faz parte da comemoração. Só que esse... eu fiz só uma coisa. Na Índia, a gente faz bastante. Muito tipo de coisa a gente faz. Tipo, porque uma... aqui não tinha muitas pessoas, não. Sim. É que. É, por isso não fiz. Não, mas tem tipo, isso, é um tem banquete, mais. Sim. Sim. Cada um leva alguma coisa, sim, junta sim. Tudo. Sim. Não, é cada legal. Família faz mas tudo. Mas cada família faz isso, é bem necessário. Isso. Good é que todo mundo faz. O que significa ele? Por que tem isso? É, vamos lá. Porque, por exemplo, assim, ó, o peru no Natal.
Não, isso é, né? Mas, tipo, isso assim, é tipo de cada, na Índia, cada festival tem uma coisa, comida especial de festival. Cada festival tem uma coisa bem especial. Não tem nada como chamada, não pode explicar o que é isso, mas... Isso bem especial para Holi. Para Holi. Isso é claro, para Holi. A gente vai esperar para comer isso. Olha, a Holi está chegando, vou fazer com o dia. Isso. Porque chegando de bairro. Do Natal mesmo. Isso. Quando você vai comer o Peru? Só no Natal, porque é tradicional da época do Natal. Sim. Vai chegando de Bali, vou fazer bastante doces. Vai fazer bastante tipo de doce, porque isso é significar para Diwali. Faz doces. Que é uma outra festa. Comemoração. Outra comemoração. Gente, olha só, vocês achavam que o brasileiro era festeiro, hein? Bacana. E quando que acontece essa comemoração? Qual mês? Eu posso fazer lá em janeiro? Mais um mês, março. Tem que ser o mês de março. Mas hoje? Essa não hoje. Essa é hoje. Mas essa comemoração a gente faz com o calendário Hindi, da Índia. Ah, isso não é calendário hoje. Normal. Que não seria quando? Não, é que sempre vai 28 março, não. Esse a gente siga nosso calendário Hindi. Ah, porque daí cada ano muda. Então, último mês de calendário Hindi, a gente comemora isso. É, isso é vida, isso é o momento que a gente vive hoje, né? Não dá pra deixar passar, morrer. Sim, né? E o que você estaria fazendo nesse dia lá no teu país? Estivesse lá, por exemplo, estaria no reunido um monte de gente, uma galera. Sim, estou fazendo mais receitas. E lá eles estão fazendo isso agora? Mesmo com esse momento da pandemia, sim, eles conseguem fazer ainda. Pouco menos, mas já fiz. Gente, eu vou salvar o Woody antes que alguém maltrate, coitadinho, que já tá caindo aqui, ó, e eu pretendo comer. Tá? Pode pegar pequenina. Qual que é o significado disso pra você? Diversão? Sente falta ou não? Sente? Então, assim, você veja como é importante manter vivo, sempre a cultura, né? A gente não foi Índia há 5 anos. Cinco anos, a gente não foi para a Índia. É, ela não conhece, não lembra muito sobre a Índia. Mas ela, quase 2 meses, ela tem muita vontade para viajar para a Índia. Olha só, isso é graças a quê, né? Por causa que vocês alimentam a cultura de vocês. Sim. Né? Assim, né? Que o sertanejo, o que é a música sertanejo? Eu não sou sertanejo, mas espera, eu moro 7 anos aqui, eu não sei o que é sertanejo, porque eu só ouço o indiano. Não é que ele está indo contra a cultura local do país, mas é o respeito que ele tem pela dele, né? Então, assim, isso é muito certo, porque ele quer que os filhos cresçam vivenciando, porque ele é uma criança quando que vem pequenininha. Quando chegou, ele estava 5 anos e meia, mas ele lembrou esse festival. Olho, Diwali, avós, que tá, a família estava junto, tá brincando, sim, tá comemorando, sim, esse festival junto. Então, ele saudade porque ele conhece muito. Sim, sim. Ela quer conhecer mais sobre Índia. Ela fica muito orgulhosa que é mais... Tem amor por falar, mais, né, sim, da cultura do mais país. Mas criança na escola dela... Fala sobre Índia, ela fica muito orgulhosa. Olha, eu sou diferente. Falar, né? Eu sou diferente. Que legal, isso. Que legal. E tu, já sentiu preconceito? Já foi meio que afastado dos coleguinhas, assim, por ser indiano? Muito. Muito? O que eles falavam, assim? Ah, eles falavam, não lembro direito. Não quero brincar com você, assim. E daí você sofria bastante, chegava pra mãe e contava. E daí hoje, como é que é? Hoje tá melhor. Melhor? Aceita mais, assim, o pessoal, né? Vai crescendo, vai sabendo lidar também, vai aprendendo a se defender. Primeira coisa era de língua. Você não entendia, não compreendia. Não entendia, né? Não compreendia. Depois era um bem grande problema, mas agora tá melhorando. Sim, é meu intérprete agora, gente. Aqui, ó. Eu não entendo nada. Eu nunca vou esquecer da Chope. Que... Esse vai ficar pro resto da vida. Chope. Vocês deviam estar lá pra fazer a tradução, porque eu demorei quase meia hora. Não quero ir pro Chope. Por que você estava falando não para shopping? Não para shopping, não, shopping não. Vocês aí, que maravilha. Tchau. Chorei agora, hein? Que nostalgia boa, né?
Essa cultura indiana, né? Poder mostrar o momento de vocês também em casa foi muito especial, né? Muito obrigada. É, a Drica é sempre com nós, é uma amiga de nosso coração, é tipo uma irmã para mim. Então foi uma tempo muito agradável com ela para mostrar nossa cultura, nossa comida. Ela sempre tem muita vontade para aprender, então você também. Sim, isso aí. Agora a gente segura aí, que eu sei que vocês estão curiosos, querem assistir aquela receitinha gostosa, né, que a gente preparou para vocês aí. Claro que ela tinha que ser indiana, né, com aquele toquinho bem intimista. Então, pega a tua agendinha, teu bloquinho aí de anotações, teu livro da Receita Pé na Estrada e anota aí mais uma receita para você. Vamos lá. Fazer chola batura. É um pão indiano, frita. Sim. E chola é grão de bico. Uau! Tá bom? Massa, farinha de trigo, óleo, tem fermento. Fermento já diluído na água. Sim. É fermento em pó ou é fermento, fermento de pão? Fermento de pão. De pão, de fermento pão. De pão. Tem que amassar igual pão ou é tipo massa igual podre, pão. Cheta? Que tem que fazer só com as pontas. Massa igual pão. Igual pão. Vocês viram o rosto da... Gostaram da maquiagem, Cheta, gente? Só, ó, como que tem que ficar a massa, tá? Eu vou até colocar ali, ó, pra vocês verem, ó. Tá vendo, ó? Bem molinha, ó. Tá? Olha. O óleo. Deixa quente, tá? Deixa bem quentinho. Assadora ali, mas você pode picar bem picadinho, não tem problema. Fica bem picadinha a cebola. Temperos. Olha. Tem mostarda. Isso da Índia, esse não tem disponível aqui. Tipo, árvore doce. Entra, aqui eu põe coentro em pó. Esse era bom, gente. Acabou já. Acabou. Grão de bico, Shweta. Teve uma preparação antes? Grão de bico, deixa para deixar na água. Depois, próximo dia, ferver. Ferver, então, deixa assim, de molho um dia, gente. Isso. Ó, que dele já fica, isso. Olha. Fica no pacotinho ali, ó. Sim. A farinha de bico foi naquele... Não, não. De gengibre, segredo também, muito, sim, muito usado de... gengibre e alho na comida indiana também, né, Shweta? Um pouco. Uau, sempre, né? Nossa, gente, que cheiro. Coentro em pó. Coentro em pó. Sim. Poxa, você podia deixar eu roubar um pouquinho de cara e misturar, né? Pra gente não entender nada, mistura tudo sem tempo. Garam masala. Garam masala. Um pouco de pimenta. Você põe e come, né? Sim, né? Nós vamos comer aquela fartura hoje, Lê. A gente, esse de Índia, tempero da Índia. É isso. Mesmo, gente. Tem de feijão, ah, esse tem é de grão. Sim, esse é uma sala. Deixa eu então, Cheta, explica aí. Colocamos aí o tomate, né, que você moeu. Primeiro eu coloquei óleo, óleo, depois cominho, alho gengibre, cebola, uma cebola só, bateu bem. Depois deixa eu cozinhar. Quando fica mais, tipo, ouro, cores de ouro, depois mistura mais tomate. Olha, né? Gente, que coisa linda. É? Sim. Quando começar a mostrar o fundo da panela, gente, tá pronto. Pois esse a gente precisa de 10 minutos. Cozinhar. Depois eu começo de novo. Viu? Olha isso, gente. Esse é o ponto, né? Esse é o ponto, sim. Olha, tá ficando separado, olha. Não vou cozinhar mais. É, deixa a cozinha em vapor. Não vou misturar agora água. Cozido, tá? Olha como gruda bastante, gente. Sim. Olha. Você já dá pra comer assim também, se quiser, né? Sim. Não pode comer água, seca. Né? Pode comer seca também. Ó, gente. Olha aquilo que a Shweta falou. Ó. Quando você faz por processo, ele já vai dando uma engrossada sozinho, né? Sim. Viu? Olha que delícia. Agora fica quanto tempo aqui? Mas só pressão. Ferver. Fechando. Lembrando que essa panela de pressão é direto da Índia. Quando ele vai com esse barulho, a gente vai... Já tá pronto, né?
Não vai travar. Não vai travar, não vai explodir, gente. Gente, lembram do pão, da massa do pãozinho? Tá aqui, ó. Esse é o ponto, gente. Tem que pôr a mão ali, ó, e ele afundar e subir, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Você daí vai colocar ali, gente, sempre a farinha, né? Pra fazer uma pizzinha. Sim. Né? Que água na boca, hein? Deu para matar a saudade, né? Deu para curtir muito, gente, e preparar vocês para o próximo programa, que vai estar lindo, bonito demais, né? E que a gente vai falar também sobre a cultura indiana, um pouquinho mais a respeito das danças, das tradições, festividades, que vão muito além do que a gente viu hoje, né? Mostrando um pouquinho também da cultura através da dança, né? Olha que presente lindo que a Drica recebeu, né? Que é Ganesha. Hoje, Ganesha... De Shweta para a Drica. Presente lindo. É um presente, uma coisa espiritual. É uma coisa que trazer muitos prosperidade e espiritualidade na sua casa. Na Índia, quando a gente começa um negócio novo, por exemplo, está abrindo um espaço seu, de inauguração da tua casa, o festival que está Diwali, a gente faz oração de nossa Deus Ganesha. Então, deu uma Ganesha para a nossa amiga Drica. Sucesso na sua vida. Sucesso, né? Sucesso, muita prosperidade e animação na sua vida. Isso aí, obrigada do fundo do meu coração. Tá? Um beijo no seu coração. E, gente, olha só que programa lindo que está esperando vocês aí na próxima semana. Bora lá? Bora. Vamos lá. Krishna, Krishna, Krishna.